Olá! Todos os dias, ao acordarmos, a gente tem que acordar com um propósito em mente. Hoje eu serei uma pessoa melhor do que eu fui ontem. Não é fácil, mas todos os dias a gente aprende alguma coisa. A gente aprende alguma coisa com um vizinho, com um colega de trabalho, na televisão, no YouTube, com os nossos filhos, no WhatsApp. Se nós não quisermos, a gente não aprende nada. A gente fica parecendo um cavalo que tem aquele cabresto e não consegue ver nada. Simplesmente não muda e vai sempre na mesma direção. Mas você não é um cavalo com cabresto. Você é um ser humano. Você é racional. Você é inteligente. Você tem capacidade de aprender com tudo o que está acontecendo à sua volta. E a cada dia ser uma pessoa melhor. Abra sua visão de mundo. Aprenda. Aprenda principalmente com os erros dos outros. Porque quando você aprende com os erros dos outros, você sofre menos. Fale com Deus diariamente, em vários momentos do dia. Peça para que Ele te dê sabedoria, te dê orientação, te abençoe para que você possa aprender. Para que hoje você seja melhor do que você foi ontem. E para que amanhã você seja uma pessoa melhor do que você está sendo hoje. Caminhe com Cristo. Peça essa sabedoria a Ele e você vai ver a transformação que Deus faz com você. Assuma um compromisso com Deus, um compromisso de pensamento, um compromisso de comportamento e você verá o quão maravilhoso é viver com Cristo. Deus te abençoe e eu te aguardo todos os dias ao meio-dia com uma palavra de fé e esperança.